planta arroz, planta feijão, milho. Isso aí para nosso consumo em casa, para a família, né? Para nós comer. E nós plantamos sem veneno também, estamos plantando orgânico já. E é isso aí. Às vezes sobra um pouquinho para ir vendendo, né? Para comprar alguma coisinha, um sal, um açúcar, alguma coisa, né? E assim nós vamos vivendo, tá vivendo bem. Há 2 anos já. Nós morávamos em Itaipulândia. Cidade do Cidade de Paraná. Itaipulândia. Então, desde que eu vim para cá, a nossa vida melhorou bastante, né? Porque na cidade não é fácil. A gente tem que trabalhar, e de repente você vira tudo em despesa, em pagar água, pagar luz, né? E aqui nós não precisa pagar nada disso, né? Nós planta comida, nós tem comida para comer e não precisa mais pagar. Então mudou bastante. Estão vivendo bem. Estão tranquilos aqui. Nós vamos plantar feijão, né? Feijão, é? Aproveitar que tá limpando agora, né? Pouco mato, daí não pouco mato, precisa. não tem isso, nós planta feijão. É, pior que vai dar bem o feijão, né? Tá bom, porque é orgânico, né? É. Menos a gente vai mais comer aquelas coisas por o veneno. É Vamos, orgânico. carpir? Vamos, carpir? E não faz mal pra gente. É. E depois, ali do lado de baixo, o quê? Mandioca, batata. Dá pra plantar mandioca ali. E vai plantar mandioca. É mesmo, né? Tá gostoso de carpir hoje, hein? Tá bom. Nossa, bastante poeira, mas não é, faz parte. Bom que o mato morre, daí. Daí não precisa, as pessoas estão falando que tem que passar veneno. Então, aí, ó, um calor desse, ó. A gente tem a enxada para trabalhar, não precisa estar mexendo com Lógico. veneno, o veneno faz mal ainda. Então. Hoje em dia com a Ah, saúde, eu né? mesmo não posso com veneno. Mas ninguém não pode com veneno. Pois é, né? Tanta doença, câncer, tanto tipo de doença. Nós não pode com veneno, piorou os outros. Pois é, né? Então, o importante é esse, que agora em diante a gente nunca mais vai pensar no maldito veneno. Tudo que tiver químico, que for fazer mal à saúde, vamos parar de hoje em diante, né? Ai, vamos. Ele? O que ele está passando lá não é veneno. Posso dizer, urina de vaca? Olha. É urina de vaca. Então, sou Cleide, Terezinha Conce. Moro no acampamento 1º de agosto. É, fica perto de Cascavel, Paraná. Então, estou aqui há 2 anos e saí da cidade, vim aqui para tentar a vida melhor. Chegando aqui, eu comecei a trabalhar na terra, plantar, sim, mas trabalhar com coisas químicas, né? Milho seccionado, feijão, mexendo com veneno, muitas coisas químicas. E pensei que eu ia me dar bem porque eu estava na roça. Mas não, me enganei. Porque a gente plantou, a gente trabalhou, a gente aplicou muitas coisas, adubo, coisas químicas, muito veneno. A gente se judiou muito e no final só virou em conta, dívida. Então, para nós, a gente foi vendo. Outra vez plantamos de novo, outra vez não deu certo. Porque não adiantou, né? Uma que prejudica a saúde e a outra que não vem dinheiro ao bolso, ou não traz comida dentro de casa, só dá despesa. Então a gente tentou mudar, começar agora no orgânico. Como assim? Plantemos milho, milho orgânico, bom para o porco, não tem veneno, bom para tudo. E deu bem. Outra coisa, a gente plantou alho, alho. Orgânico também. Então, vamos dizer, não tem veneno. Ali temos mandioca. Mandioca também. Temos batata, está debaixo da terra. Ali a gente plantou milho, pipoca, tudo sem veneno, tudo orgânico. A gente plantou arroz, temos lá em casa, plantou feijão, tudo orgânico. Então, a gente parou e a gente está vendo que a gente não tem mais gasto
e tá vivendo diferente, melhor. Vai ter uma saúde pra, boa para nós, e quando a gente começar a vender também, os outros também vão ter a saúde melhor, né? Vai comer coisas boas, orgânico. Então, de hoje em diante, a gente não quer mais usar coisas químicas. Queremos só orgânico, que traz bom alimento para dentro de casa e sim para os mercados, né? Eu sou filho de agricultor, sou meus pais sempre foram, sempre trabalharam na agricultura, mas porém não possuíam terras. Nós trabalhava há momentos de meeiro, há momentos de arrendava algum pedacinho de terra, alguns pedaços, mas trabalhava bastante por dia, por de empreita, plantava um básico para sempre ter, mas trabalhava também de empreitada, ou seja, vendia mão de obra, né, pra, nas roças, mas sempre na agricultura, sempre na roça. E em 92 eu conheci o MST, conheci o Movimento Sem Terra, e só que me acampei, tomei decisão de acampar em 99. Dia 1º de maio de 99 eu resolvi manter um barraco na beira da estrada lá que tinha o acampamento. E estamos até hoje, né? 99, ficamos 4 anos no acampamento Dorcelina, ali próximo ao 1º de agosto, que vocês filmaram lá. E depois, em 2003, nós viemos para essa área aqui. O INCRA adquiriu essa área e aí então nós viemos para cá com 10 famílias. Até o momento eu era solteiro, né? Não era só eu, entrei com 23 anos, daí eu casei, arrumei minha companheira, nós se conhecemos num curso do movimento e viemos para cá. Resolvemos casar, morar junto, fazer um coletivo familiar e estamos aqui. Desde a minha trajetória é essa, no caso, no processo da vinda aqui, ter esse espaço, essas 5 hectares de terra que eu tenho, junto com as demais famílias, que é essa conquista coletiva aqui, que proporcionalmente chegamos. Quando nós viemos para cá, nós discutimos com as famílias e também com a militância, todo o MST, que nós tínhamos que discutir o projeto de agroecologia, construir a produção agroecológica, né, partindo do processo. Hoje nós produzimos, vamos chamar assim, orgânico aqui no assentamento, porque a agroecologia é um projeto que vai oposto ao agronegócio. Então ele é lento, é demorado, e aí a gente vai aprendendo, na verdade a gente vai aprendendo, tem muito debate, muito estudo, muita busca de conhecimento e também cooperação, né? Porque a agroecologia tem que desenvolver junto com a cooperação, que é troca de trabalho, experiência e tudo, né? Assistência técnica, conhecimento técnico, vontade política, determinação e para isso nós fomos buscando se aperfeiçoar junto ao debate do MST, com as jornadas de agroecologia que aconteceram e vem acontecendo aqui no Paraná. E mais ou menos isso assim que a gente vem fazendo e construindo no decorrer de todo esse tempo que nós estamos aqui no assentamento, construindo, né? Respeitando a cultura de cada família, de cada pessoa, de cada entendimento, que cada um tem uma vivência cultural que vem dos tempos, né? Cada um é filho de uma família, tem um aprendizado diferente no processo de cultura, né? Eu pessoalmente não vejo muita dificuldade em produzir agroecologia, porque eu nunca tive estrutura, no caso de mecanizada, trator, coisa errada. Eu sempre trabalhei manualmente e tudo. Também nunca tinha terra, então não tive experiência de passar agrotóxico, essas coisas, porque não tinha terra. Então eu venho para o assentamento e já parto com a discussão dessa, de construir. E ao mesmo tempo um conhecimento político também, né? Você tem que aprender que de fato isso é um projeto econômico, um projeto político, né? Que vai construindo
a agroecologia no decorrer do tempo, junto a respeitando a terra, respeitando a natureza, os micro-organismos, né, os matos, ou seja, as plantas indicadoras, e aí vai. A agroecologia é esse tipo de coisa, é um convívio com a natureza, com o meio ambiente, o respeito às águas, a cooperação, ao indivíduo, à cultura das pessoas. É assim. E é demorado, a gente tem que ir aprendendo, fazendo mesmo. É na prática que você aprende. Não é só estudando nas cartilhas, nos livros. Isso ajuda. É importante a teoria, é muito importante, mas a prática ajuda a implementar a teoria. Então é nesse ponto de vista que a gente analisa o projeto agroecológico da agroecologia. Isso é um projeto do MST. É uma discussão para a resistência dos camponeses no campo, né? Que aí passa a dominar, a agroecologia domina todo um conhecimento, né, técnico de camponês. É um, vamos chamar assim, um camponês, um novo tipo que a agroecologia proporciona. Novo tipo que eu falo que o cara tem que desenvolver a sua economia, a sua entendimento de um projeto político, desenvolvimento cultural, relações sociais, cooperação, tudo isso. E aí o indivíduo por si só tem que despir de um monte de preconceitos culturais que o passado traz, né? E que o camponês, por natureza, tem isso, né? Então, só que a gente não pode pensar que isso é só... nunca vai ser mudado. Muda. Muda, né? Tradicionalmente, quebra e muda e viabiliza culturalmente e como classe camponesa, né? Como categoria camponesa, né? Então, acho que... isso é proporcional. No assentamento nós estamos com 7 anos aqui, né? Aqui no assentamento. Já deu para aprender bastante, mas a gente percebe que tem muito avançado totalmente. Essa horta aí, esse espaço que nós estamos aqui falando, aqui é um processo de trabalho cooperado entre nós aqui, eu, a minha família, a família do meu irmão ali. E a família do Eduardo e a Isuleide, né? Então, essa é uma experiência de cooperação para a gente ir avançando, né? Tem vários tipos de experiência de cooperação. Mas cada um tem que respeitar as realidades que cada assentamento, cada comunidade vive, né? A diferença entre dois projetos, que é o agronegócio e a agroecologia, é que o agronegócio é um projeto de economia dependente, onde os agricultores dependem dos agroquímicos, que é controlado pelas grandes indústrias da agricultura. A agroecologia, ela é um projeto de desenvolvimento econômico, de economia independente, onde os agricultores têm o seu projeto político, determinam as relações culturais e respeito ao meio ambiente. Então, esses são os pilares de desenvolvimento do projeto de agroecologia, onde os camponeses se relacionam, trocam suas experiências e desenvolvem a sua economia com a projeção política e cultural no processo de construção de relações com a terra e o meio ambiente. No Brasil, no seu processo histórico, sempre foi de grandes latifúndios. Então, a reforma agrária hoje no Brasil é importante para o seu desenvolvimento econômico do próprio país. Então, ela precisa ser feita, a reforma agrária. E o Movimento Sem Terras, desde a sua origem, luta por 3 objetivos, que é a reforma, lutar por terra, reforma agrária e transformação social. Então, esses são os objetivos do nosso movimento. Nesses 3 objetivos, o que isso significa? Não basta só lutar por terra. Precisa melhorar, ter a terra por si só não basta. Precisa, então, desenvolvimento da reforma agrária, porque a reforma agrária é mais ampla, ela precisa das condições de vida para o agricultor no campo, para os camponeses no campo. E a transformação social é que seja
toda a sociedade brasileira com mudança em benefício dos trabalhadores brasileiros. E a reforma agrária é uma parte do processo de um projeto de transformação social no Brasil. Então, isso, por isso que é importante a reforma agrária no processo de luta pela terra. Faz a luta pela terra, a reforma agrária e a transformação social. São os três objetivos do nosso movimento, que permanece desde a sua origem, vai longe essa nossa inspiração para a nossa luta. Né? Mídia local aqui, né? Ligada à Bandeirantes. O Grupo Bandeirantes foi o que mais bateu, né? Eles fizeram uma abordagem em todos os assentamentos e acampamentos aqui do Paraná, não foi só na região oeste aqui. Voltado para sobre o índice de produtividade das terras, né? A Singenta, ela estava cometendo um crime muito grande, né, contra a sociedade brasileira e o meio ambiente. Ela estava fazendo experimento de milho e sementes de soja transgênica numa área de amortecimento que fica aqui em Santa Teresa do Oeste, né, a 6 quilômetros do Parque Nacional do Iguaçu. E a lei diz que menos de 10 quilômetros não pode plantar coisas transgênicas, sementes transgênicas. Então ela estava plantando e fazendo os experimentos. E a Via Campesina aproveitou que estava numa luta contra as transnacionais, né, que contra a própria Singenta, que tinha vários delegados de vários países, que se realizou a COP-MOP em Curitiba, né, do dia 8, me parece que 8 a 20 de março, né, de 2006. Então a Via Campesina estava numa luta muito grande, né, contra essas transnacionais. Então estava em Curitiba e daí já aproveitou para denunciar a multinacional, que é a Singenta, né, resolveu ocupar. E na realidade tinha mesmo, foi comprovado, provado tudo, que tinha o transgênico, né, o Ibama multou ela em R$1 milhão e não teve como ela recorrer, ela tinha que pagar mesmo na época, né? Isso não tinha como prescrever nada, que foi determinado que tinha que esse dinheiro tinha que voltar, ser retornado para o Parque Nacional ali para manutenção. Vários movimentos, né? No dia 12 de março, na manhã, de madrugada, chegaram em frente à área ali e foi ocupada. Então daí para cá começou uma luta muito, muito cerrada, né? Muita pressão por parte da própria empresa Singenta, né, contra os trabalhadores e também contra a sociedade rural, né, que na época estava apoiando o agronegócio aqui na região. Então a gente ficou 8 meses dentro da área, saiu para fora porque foi um acerto que a gente teve, que ela pressionou tanto e estava multando o governo do estado em R$5 mil por dia. Não estava multando o estado, mas estava multando o próprio governo. Então com um acerto que a gente teve, a gente saiu e ficou na beira da BR. E nesse intervalo o governador decretou a desapropriação da área, né? Fez um decreto desapropriando a área, que não seria mais da Singenta por ela ter cometido essa barbaridade que tinha ali. A gente resolveu ocupar de novo a área, né? Foi uma ocupação pacífica. Ficamos mais 8 meses, né? E daí tornou vir a repressão de novo por parte da Singenta e a gente teve que deixar a área. Então a gente mudou aqui onde que a gente está hoje,
né, quando tinha a jornada de agroecologia de 2005, aqui no, de 2006, no, aqui no, no, o encerramento estava sendo aqui em Cascavel, né? Então a gente já estava desocupando a área ali. E daí ficou, no dia 21 de outubro, eles continuaram com os experimentos ainda, né? Eles iam continuar, falaram que iam continuar. Então a gente, para fazer uma... para denunciar de novo, né? No dia 21 de outubro, a gente ocupou a área na parte da manhã, com a intenção de sair na parte da tarde, mais para fazer uma pressão, né? Mas daí veio acontecer que a gente perdeu um companheiro, né? Antes, nesse período que a gente desocupou, eles punharam muito segurança da NF, segurança ali, né? Andavam ameaçando o pessoal do acampamento aqui, né? No assentamento. Andavam armado ali, mostrando as armas para as crianças, e era um terror, muito, muito medo mesmo. E depois, quando a gente ocupou lá, eles voltaram, né? A ocupação na parte da manhã foi pacífica, né? Não aconteceu nada, tudo bem. Quando foi uma hora da tarde, chegou um Celta com as porta aberta, né? Os caras se identificaram como policial. Nós estávamos na guarita, não tinha muita gente, tinha pouco na guarita, e o resto estava dispersado para baixo, né? Porque não era chovia muito, né? Não era necessidade de ficar lá. Então eles chegaram gritando que era polícia, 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 e sai vagabundo porque é polícia. E já chegaram atirando, né? Atirando desordenadamente, como aconteceu. E aí acabou ferindo vários. Naquele dia ficou 6 feridos, né? E o Keno morreu 2. E um companheiro nosso, né, que é o Keno, e outro cara da NF. Eles arrastaram o cara lá de dentro e levaram do lado de fora lá, tiraram o colete, a prova de bala que ele tinha. Também tiraram o que se identificava, o uniforme, né, que é da NF, e largaram ele abandonado lá. E foi uma pressão muito grande, né, ainda depois disso. E daí a gente resolveu que não ia desocupar mais a área. Então a gente ia na luta até o fim, e que conseguimos ainda, né, por vários contrapartida que a gente tomou, né, acabamos indo na própria Suíça, né, lá onde que é a sede. Fizemos um manifesto em frente à sede da Suíça em Basel, né, com companheiros da França, companheiros da Suíça que nós convidou. E na retornada para cá, eles resolveram se entregar, né, e daí foi onde que doaram a área para o Iapar, que hoje está sendo do Iapar. Eu antes vivia no Paraguai, né? Antes de vir pro acampamento. E daí, com a dificuldade que a gente enfrentava lá com a família, daí a gente teria ouvido, né, vizinhos, conhecidos que teria vindo anteriormente já para o acampamento, e daí através desse comentário dos outros que já teria saído de lá do Paraguai, que lá a dificuldade era muito grande para nós brasileiros, né? Daí eu vim, conheci, e daí acabei vindo acampar com a minha família. Eram todos pequenos, e graças a Deus nós, bem dizer que foi criado meio no, aqui na lavoura, né, no acampamento, e a gente ficou muito contente, né, a convivência, a maneira, a forma que... E daí estamos até agora. Muito melhor, porque lá a gente trabalhava e não era reconhecido, né? Que nem algum
benefício, coisa assim, lá não existia, né? Lá tudo que você precisasse dependeria de pagar, e depois, ultimamente, eles pressionavam muito, no caso, os estrangeiros, né? Os brasileiros é o que mais tinha na região onde a gente estava, né? Eu acho que sim. Eles, principalmente lá no, onde a gente vivia, né? A dificuldade que a gente tinha em todos os termos, né? E aqui mudou completamente, né? Desde a forma da gente trabalhar e compras e venda mudou totalmente. E na questão social também, né? Que lá a gente não tinha direito. Não... E aqui a gente tem pode lutar pelo direito que a gente tem, né? E creio que as pessoas que estavam lá, ou quem sabe em outros lugares, em outros países, ou mesmo aqui no Brasil mesmo, tem muita gente que a gente tem conhecido, tem enfrentado muita dificuldade. E aqui a gente encontrou um lugar, uma família. Você vê que aqui a gente, que nem a minha, as crianças eram todas pequenas, estão estudando e têm todos os direitos que uma família, né, um cidadão merece, né, e poderia ter. Mas graças a Deus a gente está muito contente e alegre. Porque quando ia conseguir, né, um lugar que nem a época que eu vim de lá, com a minha família, nós somos em 7 pessoas, né, todos pequenos. Se veio aqui, a gente conseguiu, bem dizer, criar todos eles e agora beneficiado com lote, né? Então a gente está muito alegre, contente com essa. Ele! A família toda. Vamos para cima do lote agora. Vamos ter condições, né, de pelo menos uma área mais grande para trabalhar. Aqui a gente já era pequeno o quadro, mas você vê que a gente já estava vivendo bem, né, com a família, conseguia a subsistência. E imagina agora a gente indo para cima do lote, né, vamos ter mais condições, né, para os filhos, para a própria família da gente, né? A primeira emenda a gente planta para a subsistência, né? O cotidiano de cada dia, e que nem o arroz e o feijão e o milho, né? O que sobra do uso, daí a gente vende daí, né? Para manter. A gente tira aí o feijão que a gente vai usar e daí o resto aí é vendido. E no mais, batata, mandioca, toda a miudeza assim que a gente usa em casa. Pelo que a gente espera, né, que a gente vai continuar mexendo dessa maneira, desta forma, que tanta gente se beneficia, como a gente teve condição até de ajudar outras pessoas, né, que tinha necessidade, né? Porque daí você não necessita comprar muitas coisas, você planta, né? Eu sou natural do Rio Grande do Sul, meu nome é Floriano Paulino Duarte. E aí eu vim para o Paraná, trabalhei uns pouco em firmas, vi que não dava nada, né? E daí passei a trabalhar na roça, né? Me criei trabalhando praticamente na roça, junto com meu pai. Aí, com a idade de 27 anos, casei. Sou pai de 7 filhos. E aí separei com a mulher e vim para a cidade. Só que eu vi que não tinha condições de viver na cidade. Aí entrei no movimento. Então, até hoje, eu até posso dar uma opinião para quem está acampado e às vezes pensa em sair. Porque não tem, pô, pobre não tem outra coisa melhor do que o movimento, né, sem terra. Porque isso aí, nós conseguimos um pedaço de terra. O que eu queria mesmo, eu consegui. Graças a Deus, estou no assentamento hoje. Me sinto bem. Estou trabalhando, tenho meu pão de cada dia. Vivo bem com meus companheiros aí, tudo tranquilo. E então o caso de eu entrar foi isso aí, que eu me separei da mulher. E daí eu deixei o que eu tinha. Na verdade, terra mesmo eu não tinha. Eu plantava
na terra, na verdade, que já era dela. E daí arrendei mais um pedaço de terra. E, mas daí deixei tudo também e saí. Então, o nosso movimento, quanto movimento sem terra, eu não me sinto, nunca achei dizer hoje eu vou sair, vou embora, porque não dá. Desde quando entrei, dentro das palestras que nós fazíamos, eu só vi que o negócio era ir para frente mesmo. Ele! Eu entrei já, quando entrei, eu entrei com 47 anos. E quanto tempo? É, na verdade foi tipo 5 anos. Então, eu fiquei, hoje estou com 59, né? Me arrependo porque que não entrei mais cedo, que eu tinha que ter pegado uma terra mais cedo, ainda que eu estava mais novo, não podia fazer mais. Mas ainda, talvez dure mais uns 50 anos. Com certeza. É, aqui por enquanto eu estou plantando o básico, né? Feijão, arroz, milho, mandioca, batata, esse tipo. E luto com as criaçãozinhas, as vaquinhas, porco, enfim, para alimento mesmo. Entendo que, sendo, não usando veneno, já está mais ou menos dentro do... Então, planto adubo verde, feijão de porco, a mucuna, por enquanto, né? Mas tem ideia de plantar outros tipos de adubo verde. Ele! Não, não, de jeito nenhum. Eu acredito que, além de estragar a terra, estraga a nossa saúde mesmo. Só intoxica aquilo aí, a planta sadia é a planta sem veneno. Mas e financeiramente? Eu acho que não, porque se você fazer a conta, vira em despesa, é tudo, eu mesmo, eu aqui nesse pedacinho de terra aqui, eu estou vivendo nesse pedaço de terra. Mas eu, na verdade, eu acho que esse ano eu vou pagar um trator, porque eu tive que vender meus bois, porque por causa de doença, motivo de doença. Mas se não eu tinha meus boizinhos, eu fazia pescoço de boi. E o que eu colhi era meu. Não dá muito, mas também eu não devo nada. Né? Então eu acho que não tem futuro. A não ser para o granjeiro mesmo, que é latifundiário aí, que são, é muita terra que eles plantam. Mas para nós, com pouquinha terra, não compensa. Ele! Olha, na verdade, tipo no ano que eu entrei no movimento, eu achava que não, porque os governantes que nós tínhamos... Não favorecia nada, não dava força nenhuma. Mas agora, no governo do Lula, aí eu acho que nós tivemos vantagem. Pelos pequenos foram mais favorecidos, em vários sentidos, né? Tanto na lavoura, os produtos, as escolas, tem o leite, tem... Enfim, tudo, em todo que é sentido. O pobre não podia, não comia mais carne, não. Hoje ele pode comer até filé, né?